Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a mais um episódio de Porto Royale aqui no canal do Aki, mais que apresentei vocês comigo. E galera, eu decidi que eu vou de fato deletar essa produção de gado aqui, eu não acho que vale a pena, tá? Vai ser uma bela grana, mas eu tenho planos pra isso aqui. Vamos deletar, vamos demolir isso aqui. Demolir, botou isso, né? Não, você também eu comprei já, quero demolir você. Beleza, então, reembolsei um pouco de grana ali, não muito, basicamente nada praticamente, mas ok. E agora eu quero construir um pouco mais de outras coisas, padarias. Padarias precisa de açúcar e de grãos, né? Eu não vou ter bônus de produção se eu fizer a cadeia produtiva aqui. Talvez aqui. Não, porque você é açúcar. Eu tenho açúcar aqui. Certo? Cafezal, engenho de açúcar. Condição. Quer saber? Vou fazer aqui mesmo. Vou fazer aqui mesmo simplesmente porque eu quero que essa cidade seja a maior do mundo. O centro de todas as coisas aqui. Então, let's go, baby. Duas padarias aqui e isso tá mais do que eu quero, né? O problema é que eu vou depender de navios trazendo... Deixa eu até olhar de novo. Objetivo alcançado. A gente já vai olhar o que que rolou. Eu vou depender de navios trazendo grão e açúcar pra cá. Açúcar não é problema. Tem açúcar aqui. E aqui em couro tem grãos, né? Acho que eu mesmo plantei grãos aqui. Certo? Isso aqui é padaria. Eu tenho padaria aqui também. Ok? Ah, então talvez isso não tenha ficado tão bom assim. Logo ali eu já tenho padaria. Ok, ok, ok. Qual que foi o objetivo que eu alcancei? Você tem 40 edifícios de produção. Ok. 24 tarefas no momento. Isso ainda tá longe, né, da gente fazer. O Black, cadê ele? Vamos achar onde ele tá. Uau, Black, você tá parado lá atrás, bicho. O cara tá parado lá atrás. Vem embora, rapaz. Sai disso aí. Como eu já disse, andar no alto mar não é necessariamente uma boa coisa. Então sempre é bom ir pela parte costeira, assim. Ok, agora sim. Let's go, baby. Cara, a gente tá fazendo muito dinheiro, né? E eu sinceramente não sei se esse dinheiro tá vindo das produções ou não. Porque aqui não fala. Uma porcaria isso. Cadê o Black? Ok, o Black chegou aqui. Cara, quanto que você consegue carregar? 1600. É coisa pra caramba. Eu vou... Preciso começar a fornecer produtos pra esses caras. Eu vou fazer uma licença comercial aqui. Licença comercial aqui. Licença comercial... Que eu já tenho aparentemente. E aqui também. Perfeito. E eu vou pedir pro Black navegar exatamente nessa direção e depois voltar. Então, Black, você, meu querido, agora vai ter uma missão. Eu quero uma nova rota. Cadê? Criar nova rota. Perfeito. Vamos editar essa rota. Você vai começar a brotar. Depois vai vir pra cá. Depois pra cá. Depois pra cá. Depois pra cá. E pra cá. E daí você vai voltar. Beleza, importante essa volta. Vamos marcar aqui tudo como padrão. Maravilhoso. Ok. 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 Beleza. E Gibraltar também padrão. Então perfeito, só por garantia, tudo padrão. Maravilhoso, vamos confirmar essa rota. Essa rota vai ser de Gibraltar a Porto Belo, salvo engano. Editar, nome, renomear a rota. Gibraltar a Porto. Ups. Porto Belo. Perfeito. Let's go, baby. Vamos atribuir. Só vai. Pronto. Maravilhoso. Temos a nova rota. Temos uma nova rota. E além disso, galera, eu quero dar uma explorada nessa região aqui também, tá? Eu sinto que essa região aqui, eu tenho a Holanda ali, provavelmente.
Eu quero dar uma explorada lá. Então, o que eu vou fazer vai ser o seguinte. Eu vou vir aqui, meu farolzinho. Cara, cadê meu outro navio? Faltando um navio aqui, pô. Alguém tá me sacaneando. Cadê meu outro navio? Caracas, cadê? Aqui, não, é ele mesmo, lista de encomenda. Não tem, que coisa. Eu quero uma fragata, por favor. Entrega em Gibraltar, sem criar um novo comboio. Isso tá beleza. Será que não tem nenhum navio legal aqui pra se comprar, não? Pior que não tem, ok. Então entrega lá o novo navio, que daí nós vamos ter uma nova frota. Essa nova frota eu vou usar pra explorar naquela região lá. Isso tá beleza. Eu vou precisar de mais um capitão, né? Esse é um problema. Vou precisar de mais um capitão, com certeza. O que é isso aqui? Catedral. Estaleiro grande, eventualmente nós vamos ter. Baú de guerra. Não, certo? Construção de um nau de linha ganhará benefícios da Inglaterra. Assim, os custos de construção diminuirão em 50%. Interessante. Nau de linha tá aqui. Então tem que vir pra cá e habilitar esse, talvez. Ou vir de fragata militar, palácio de guerra pra cá. Very interesting. Ferramenteiro. Ferramenteiro também é interessante de se ter. Isso é pra você no momento. Compra uma concessão adjacente primeiro. Então tem que fazer isso aqui pra depois fazer um ferramenteiro. Gacha. Carpintaria. E catedral. Ok. Mas na verdade eu quero um capitão primeiro. Deixa eu ver se tem alguém disponível aqui. Não, não. Legal. Ó, tivemos uma conquista, galera. Conquista foi... Tem 1 milhão de dinheiro. Acho que eu cheguei a 1 milhão aqui e não vi. Legal, galera. Legal. Aqui, basicamente, tudo é meu, certo? Vamos ver a carpintaria, mas é porque eu não tenho... Bom, quer saber? Eu já vou colocar esse ponto na carpintaria. Pior que eu prefiro o ferreiro e depois isso aqui. Porque eu não tenho ferramenteiro em lugar algum aqui, galera. Então eu vou comprar esse cafezal, eu vou comprar essa forja e essa forja. Eu acho que isso tá ok. Fundição talvez. Essa fundição aqui também. Meio de produção, né? Tem mais uma forja aqui ainda. Vou dar uma segurada, porque senão eu fico sem capital de giro. Mas perfeito, meus navios ficaram prontos. Deixa eu vir aqui. Beleza. Ok, você vai ser o senhor para ferreira. Beleza. Então, com o para ferreira, eu quero primeiramente atribuir um novo capitão, que ainda não apareceu. Vou esperar um novo capitão aparecer, porque senão eu não consigo navegar com esse cara. Tá? Se não me engano, eu consigo atribuir rotas comerciais, eu não consigo navegar, galera. Tá? Daquela forma manual, como eu estava fazendo. Tem isso dentro do jogo, tem isso. Vamos dar uma repassada nos nossos navios, ver quem tá dando prejuízo, galera. Você, deixa eu ver. Vamos nas rotas aqui, tá dando 6.800 de dinheiro, muita coisa, o Black, uau. Você tá dando 421, Fábio Siqueira não tá dando tanta grana, 7.200, e você tá dando prejuízo. Então a gente tem que ajustar o Asp, né? Tipo, a viagem dele praticamente não deu grana. Deixa eu olhar. Qual rota o Asp tá? Deixa eu olhar. Peraí, tem um capitão disponível? Deixa eu pausar aqui. Você é um embarcador. Até nível 11. Taxa de manobra e olho de águia. Não é ruim. Você é um bom cara. Eu quero te contratar, sim. Ok. Eu quero que você venha pra cá. Deixa eu fazer isso antes que eu me esqueça. Atribua. Perfeito. Okay. E deixa eu pegar o Pá Ferreira também e trazer ele. Oh, crap, você não tem pontos de comando suficiente. Oh, God. Não, então, dispensa esse cara. Ele tem só 2 pontos de comando. Porque a maior parte das pessoas que aparecem tem 2 pontos de comando. Essa frota aqui precisa de quanto? 1, 2, 3, 4. Precisa de 4. Você tem 4. Você tem 4? Você tem 4? Você tem... É, tá errado. Dispensa ele. Sorry, mas não vai rolar. Inclusive, aquele cara evoluiu, né? Eu tive a impressão. Esse cara aqui evoluiu. Eu posso colocar mais um ponto em qualquer coisa? Very interesting. Eu quero mais velocidade, com certeza.
E você também evoluiu? Não, né? E você evoluiu? Não. Ok. Só aquele cara que evoluiu. Perfeito. Ok. Vou comprar nossa forjinha aqui. Perfeito. Agora todos os edifícios de produção nessa região aqui são meus. Hospital, parques. Do outro lado aqui, mercados, etc. Então, só que linha de produção. Como é que tá aqui? Como é que tá a utilização, né? Já tem 2.600 habitantes aqui. Uau! Mas 56% apenas de utilização de espaço. E o risco de peste está caindo finalmente, né? Quase 100%. Meu Deus. O que tá rolando aqui? Pera. O que que tá rolando? Dica de informação. A peste se espalhou na cidade. Com o registrador, você precisa garantir que o maior número possível de cidadãos esteja morando perto dos hospitais para reduzir o risco da doença. A peste reduz a satisfação dos cidadãos e aumenta o consumo de algumas mercadorias. Bom, eu já fiz isso, né? Eu já fiz isso. Estou ok. Para Ferreira, eu preciso pegar alguns marinheiros aqui, né? Isso é importante. Além disso, eu realmente preciso de um capitão. Assim que ele aparecer. Senão eu não vou conseguir vir pra cá. Perfeito. Deixa eu vir em Caracas aqui. Vamos controlar o meio de produção dessa região aqui também. Se não me engano, eu queria esse tabacal aqui eventualmente. Vamos esperar mais um pouco de grana. Deixa eu ficar aqui pra cima. Um capitão subiu de nível? Quem? Você subiu de nível. Embarcador, lutador, olho de águia e atirador. Coloca mais embarcador em você. Deixar a grana subir um pouquinho e nós vamos comprar aquela produção ali de Caracas. Não vou comprar agora porque minha grana tá um pouco baixa. E aparentemente não tá subindo, né? Que é preocupante. Ok, na verdade tá subindo sim. Beleza, vamos comprar esse tabacal aqui. Okay. Quanto que é isso aqui? 306, ok. Eu acho que o meio de produção é o que tá me dando mais grana. Disparado. De verdade. E agora. Cara, eu preciso de um fucking capitão. What the fuck? Cara, eu vou. Pior que eu não quero. Opa, apareceu um cara bom aqui. Tá contratado, meu querido. Você tem uns 4 pontos que a gente precisa aqui. Tá contratado e vamos, inclusive, atribuir você aqui. Yeah, baby. Passa pra cá, pra cá, pra cá, e pra cá. Eu quero fazer uma rota comercial agora nessa parte aqui de cima, galera. Então, vem atravessando Port Royal, né, que tem várias produções interessantes aqui, ó. Olha só. Bem interessantes essas produções. Aqui pro outro lado, por exemplo. Por exemplo, lá não tem tabaco. Eu poderia pegar esse tabaco aí de alguma forma. Eu tenho uma missãozinha aqui, né? Você quer. Você quer carne? Cara, eu não sei onde você tem, onde tem produção de carne de verdade. Não tenho a mínima ideia. Capitão disponível. Não quero capitões agora. Uma das coisas que eu poderia fazer, inclusive, seria. Aqui em Georgetown, vou pegar. Vou comprar essa. Compra aqui. Produção de compra. Permissão de compra, perdão. E eu quero fazenda de gado. Investimento bem alto aqui. E eventualmente eu quero essas fazendas de milho. A fazenda de milho aqui vai custar 191 mil. Okay. Vou esperar um pouquinho, fazer uma grana. Daí nós vamos fazer alguma coisa. Tarefas. O que você quer? Suporte todas as cidades. Fique de olho em toda a tarefa oferecida. Quando durante anotado, cacau em excesso. No entanto, na cidade da Espanha. No entanto, na cidade da Espanha, a escassez de mercadoria. Isso ajudaria muito na economia se vender 72 barris aos nossos aliados até 22 de fevereiro. Okay. Vamos fazer essa missão. Não, eu não quero você. Eu quero o Black. Cadê? O Black não. O Pá Ferreira, né? Caramba, o Pá Ferreira já tá lá em cima. O cara é um monstro. Eu quero comprar café de alguém. Vem pra cá.
Olha só, galera, viu que eu fiz ele passar aqui no meio? Uma das coisas que tem que se tomar cuidado também é que pode ter, além do mais, né? Pode ter pirataria no meio do mar. Então tem isso. Vem pra cá, por favor. Pera. Isso aqui é Espanha. Espanha não me ajuda. Tem que comprar café de mim. Vem aqui pra Maracaibo. Por favor. Ok, ok. E antes de mais nada, eu quero. Não. Senão não vou ter grana. Você chegou onde eu mandei? Foi isso? Então aqui em Maracaibo eu quero comprar café. Velhos de café. Eu preciso entregar quanto? 72, né? Mais algum lugar que produz café? Acho que aqui mesmo. Não, aqui não. Mas aqui em Puerto Cabello eu produzo café. Eu queria muito conseguir numerar aquilo ali, galera. Ia ajudar infinito. Ok, então em Puerto Cabello. Vamos comprar café aqui. Seu Zé, vê um café aí pra nós. Thank you very much. E agora eu quero ir. É onde que ele falou? Na Espanha, né? Oh crap, é cacau, cara. É cacau, não é café. Oh, meu Deus, eu mandei muito mal. É cacau que ele quer. Não é café. Bom, em Puerto Cabello tem cacau, então vamos comprar cacau. Mandei muito mal. Cacau. Beleza. Tem mais algum lugar aqui que tem cacau perto? Aqui tem cacau. Aqui tem cacau. Come on. Ela não vai chegar? Boa. Chegou. Vamos comprar aqui. Cacau. Beleza, e agora vamos na Espanha vender. Pra vender eu tenho que ter pão, eu tenho que negociar com essa cidade, né? Tem isso. Então, aqui vamos pra cá, eu quero vender cacau, cadê? De 20 aqui. Eu vendi café, né? Não cacau. Vou vender 20 unidades aqui, tá ok. Posso vender um pouco mais de café. Ok. Deixa eu ir na outra cidade. Vem pra cá. Aqui você produz café, né? Mas não tem cacau. Então pode ser que a gente faça uma grana com cacau aqui. Então eu já vou evoluir aquele cara que faltou. Então, eu quero vender cacau. Vou comprar só umas 24 unidades. Beleza. Vou para a próxima cidade. Aqui. Okay. Falta 45 unidades ainda. Vamos ver se eu consigo entregar essas 45 unidades aqui. Ok. Produção. Na verdade aqui. Vou ver aqui os cacau. O cacau. Vou 25 unidades aí pra você também. Dar um café e fazer uma grana. E vamos pra cá. Que dia que tá? Tá em 3 de janeiro, tem até fevereiro. Essa missão eu vou conseguir cumprir. Vem pra Porto Belo, galera. Beleza. Cadê? Ok. Ah, fala sério. Você tá cheio de cacau aqui. E de café.
produz essas coisas? Não. What the fuck? Uau, e a próxima cidade é longe pra dedéu. Mas vamos lá. E aqui você produz cacau. Não, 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 não. Não ficou legal isso. E aqui é a Inglaterra. Oh crap, oh crap, oh crap. Tá, então vamos voltar. Dá uma olhada aqui. Cara, vamos vender tudo aqui, velho. Pronto, vamos simplesmente cumprir a missão e tá ótimo. Ok. Como assim ainda falta isso? Não é possível, acabei de vender um monte de cacau lá. Ó, eles estão pedindo 45. Certo? Cacau. Não é assim que eu faço, né? É de outro jeito pra cumprir a missão, certo? Moeda na economia. Se tiver 72 nossos aliados, foram entregues 70 no momento. Nas cidades da Espanha. Tem alguma coisa muito estranha acontecendo, certo, galera? Porque eu tenho cacau aqui, eu entrego e nada acontece. Algo de errado não está correto. Vice-rei. Não tem nada que eu possa fazer aqui. Oh, tem um pirata. Posso caçar ele. Sinceramente, não entendo. What the fuck? Vamos lá. Deixa eu vender todo o cacau pra cá. 30 unidades. Ah, ganhei. Não sei como, mas ganhei. Os pontos de fama que eu precisava. Então, ok. Menos mal, então. Vamos pra Ferreira. Eu poderia criar uma rota pra ele, né? Só pra ele começar a brincar aqui. Deixa eu criar uma nova rota. Editar a rota. Eu gostaria que você brincasse. Putz, eu tenho que comprar os negócios aqui. Eu vou comprar, na verdade. Quero comprar aqui. Bem cara essa licença, 100 mil. Uau. E aqui? 100 mil também. E aqui. Ele tá longe, né? Tá, então, pra Ferreira. Não, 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 não. Não quero isso aqui, não. Quero uma nova rota. Editar rota. Quero alguma coisa assim, ó. Aqui. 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 George Town, Porto Cabelo, Cumaná e Caracas. Alguma coisa assim. Então é de Caracas a Guadalupe. Tá. De Caracas a Guadalupe. Vamos ativar tudo aqui. Tem que ter de copiar essas configurações, mas aparentemente não tem. Porto da Espanha, Cumaná e por último, mais ou menos importante, Caracas, na verdade não, é o último, ok. Perfeito, confirmar. Deixa eu renomear essa rota. Até onde mesmo? Guadalupe. Perfeito, e vamos... Muito bem. Let's go, baby. Só vai. Dá uma olhada nos nossos navios, galera. Quanto de grana que cada rota tá me dando aqui. Uf! Não muito. 241 por dia. Wasp, 858. 2200. 3800. E o Pá Ferreira, ele começou na rota dele agora. Ou seja, galera, a maior parte do dinheiro que eu tô fazendo tá vendo os meios de produção, tá? E eu adoraria saber, eu adoraria ter um jeito de você conseguir clicar na cidade, saber o quanto que aquela cidade tá te dando de grana, tá?
eu realmente sinto falta desse tipo de informação. Sinceramente, não existe aqui, né? Não tem. Então, eu adoraria que isso fosse verdade aqui, que eu conseguisse ver isso, mas aparentemente não é possível, tá? Não consigo construir forja aqui, só em lugares que... Uau! Inesperado isso. Ok. Galera, eu vou encerrar, tá? Eu vou encerrar esse episódio aqui. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o seu like, deixa nos comentários se você gostaria de ver os combates, as missões, as guerras, participações desse tipo aqui, tudo bem? Acho que eu já mostrei muito do jogo, principalmente da parte econômica, da parte de como fazer as cadeias produtivas, como você pode gerar riqueza, ganhar dinheiro e tudo mais. E talvez agora a única coisa que falte seja... Ah não, ainda falta também a caça a piratas, né galera? Os piratas também eu não mostrei. Piratas você tem que ser bem forte para conseguir caçar piratas de verdade. Piratas no geral são bem fortes. E outra coisa que eu não mostrei foi o mapa do tesouro, né? Acho que o mapa do tesouro aqui eu não mostrei como que vai construindo isso aqui. São coisas aqui que faltam. As estátuas eu confesso que eu não sei como que funciona. E basicamente é isso, galera. Galera, espero que vocês tenham gostado. Aquele abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.